TV Artilheiro. Foi complicado no começo, né, ficar parado. A apresentação foi dia 24, mas tive uns problemas particulares de família, mas não vejo a hora de entrar em campo, né, fazer minha estreia com a camisa do Ferroviário. E agradecer a todos os envolvidos que fizeram a transição para mim estar aqui no Ferroviário. E se Deus quiser aí fazer um excelente brasileiro com essa camisa linda. Cara, eu gosto de jogar pelas beiradas do campo, mas faço a meia também. Onde o professor Vilar optar por mim jogar, eu vou estar à disposição para ajudar o Ferroviário e para a gente conseguir os objetivos do restante de 2020. Não, nunca joguei a Série C. Ano passado eu joguei a Série D. A expectativa é uma das melhores. Esperar fazer um excelente campeonato junto com meus companheiros, que a gente possa conseguir o acesso à Série B que essa torcida merece. Com certeza, já fiz bastante amizade com a maioria da rapaziada. Todo mundo me recebeu bem aqui no clube. E agora é trabalhar para a gente conseguir os objetivos do ano. TV Artilheiro.